Fala aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Léo e essa aqui é a Ciara, acho que é a Ciara mesmo. Vocês lembram da Ciara? Então, acho que é Ciara, não sei se é Ciara, Fiara, Fiona, sei lá qual que é o nome disso aqui. Então, eu tava vendo uns vídeos aí em que a Anitta. Anitta, quem mais? Aquele vagabundo do Dado Dolabella, o que gosta de bater em mulher e fica loucão de goró, e aprontar pra caralho, ser preso por não pagar pensão alimentícia. Tem aquela Marília Mendonça também, que eu não sei nem o que que canta, se é funk, sei lá que bosta que é isso. E essas mulheres aí estão fazendo aquela tag lá, ele não, que é do Bolsonaro. E aquele drag queen Pablo Vittar, o Pablo Vittar, fazendo também, o Pablo Vittar usava uma marca de botas de um cara aí que disse que ia apoiar o Bolsonaro, e daí o Pablo Vittar parou de usar, devolveu a bota, sei lá como é que porra que foi. Eu tava vendo um vídeo lá e o cara tava falando, o cara é empresário, falou que ia apoiar o Jair Bolsonaro, e o Pablo Vittar achou ruim que o cara ia apoiar, entre outros famosos filha da puta também, que acharam ruim. Só que pelo vídeo que eu vi do cara lá, ele dava a bota pra essa galera usar, pra turma da drag queen usar, aqueles boyola lá usar, cambada de filha da puta. Aí você pega a opinião da Anitta, que o negócio... Nossa, meu Deus do céu. Aí você pega a opinião da Anitta e vai ver lá a opinião dessa bosta, toda essa porra, dessa tag. A tag do caralho, né? Que eles querem difamar o Bolsonaro. Então, galera, aí você pega essas merdas desse povo que tá fazendo essa tag aí pra difamar o Bolsonaro, que ele não, que ele não sei o que, o cara é machista, homofóbico, a mesma historinha que a gente já sabe há muito tempo. Só que a Anitta, ela tem um talento enorme, porém ela usa ele pra sentar. O que você quer ouvir a opinião de uma pessoa que tem as músicas igual a da Anitta, Pablo Vittar, Jojo Todinho? Ah, vai pra puta que pariu, né, mano? Fala sério. Então, assim, esse pessoal tá de sacanagem mesmo. Onde que a Anitta tem opinião? Não tem nem letra pra cantar, só o negócio dela é mostrar o rabo em público lá. E agora tá querendo dar opinião sobre moral de mulher e alguma coisa? Ah, me poupe, né, Anitta? Vai pra puta que o pariu. Tá doido? Desculpe aí a senhora, mãe da Anitta, se estiver vendo esse vídeo. Eu acredito que a senhora não vai estar vendo, que a senhora tá com dinheiro pra caramba, tem coisa muito mais importante pra fazer. E agora também aquele mongoloide lá que fica pintando o cabelo lá, o Felipe Neto, aderiu a tag ele não, a Felipe Neto. Vai se fuder.